Boa tarde a todos. Estamos iniciando a entrevista coletiva do atleta Pegorari. Pegorari, boa tarde. Wendel Coral para a Rede Família de Televisão. O jogo contra o CRB, ele deu fim a duas invencibilidades do Guarani, né? A primeira de 5 jogos seguidos sem derrota, eram 4 vitórias e um empate. E uma outra invencibilidade que caiu era de não perder fora de casa. Eram 6 jogos, mais de 2 meses, 3 empates, 3 derrotas. Eu quero que você faça uma análise desse momento do Guarani, que deu fim nessas duas invencibilidades, e o quanto esse tropeço no meio do caminho pode, ao mesmo tempo, atrapalhar vocês para a sequência da temporada ou até mesmo fortalecer de alguma maneira para o restante da Série B. Boa tarde. Eu acho que muito pelo contrário. Eu acho que vai nos fortalecer bastante, porque a gente aprende muito e tenta melhorar com as vitórias e não diferente com as derrotas. Então, a gente sabe onde errou, a gente sabe que a gente fez um jogo muito abaixo do que a gente pode fazer. Então, a gente já está começando a trabalhar já pós-jogo do CRB na nossa melhor performance, agora contra o Novo Horizontino, e a representação foi muito boa. A gente sabe que vai ser ponto a ponto, jogo a jogo, sobe de G4, sai de G4, entra no G4, até o final do campeonato, mas a gente tem em mente que na 38ª é o nosso foco, de estar no G4 e, consequentemente, brigar pelo título. Ah, pois não. Washington Mello, Rádio Central. Pegorari, em função dos resultados de ontem, o Guarani, né, está fora do G4, na 5ª colocação, e muitos torcedores temerosos, né? Para aquele torcedor pessimista, qual o recado que o Pegorari tem, né, para poder tranquilizá-lo? Bom, em primeiro lugar, a gente tem que minimizar o máximo possível isso da torcida. A gente precisa deles ao nosso lado. A gente sabe, e está sendo provado jogo a jogo dentro do brinco, tamanha força do Guarani, que quando joga nos seus domínios, com o apoio da sua torcida, é um time extremamente competitivo, é um time extremamente agudo e efetivo. Então, esse otimismo aí, a gente precisa do torcedor. Quem está com esse pessimismo aí, apaga isso aí, faz um churrasco, comemora de algum jeito, para voltar firme e forte aí com otimismo. E já avisando esse jogo aí do Novo Horizontino, é uma final para a gente. E repito, para esse pessimista aí, vire otimista, porque a gente vai precisar do nosso brinco de ouro aqui lotado para nos empurrar mais uma vitória contra o Novo Horizontino. Pegorari, tudo bem? Tudo bem, tudo ótimo. A gente fala muito que Série B é equilíbrio, né? É uma competição de regularidade, vence quem chegar lá na ponta na 38ª rodada. Falando em equilíbrio, o Guarani hoje tem uma campanha sólida, um ataque que funciona bem e uma defesa bem efetiva, está entre as melhores da competição também. Em algum momento da competição não foi assim, né? O ataque funcionava, a defesa acabava não funcionando, principalmente nas primeiras rodadas. Hoje, o que é que mudou efetivamente no sistema defensivo do Guarani para que essa defesa esteja encaixada, trazendo solidez para a equipe conseguir resultados importantes? Bom, hoje a gente tem a segunda melhor defesa do campeonato, com 20 ou 21 gols sofridos, 21, né? 21 gols sofridos, então acredito que é uma defesa realmente muito sólida. E temos mais de 30 gols também no ataque, então há um equilíbrio muito grande no nosso elenco, tanto na parte ofensiva como defensiva. E, cara, com a chegada do Humberto, ele, até por ter sido volante, né? Então ele tem essa proteção de funil, essa proteção de entrada de área muito boa. Então a gente tem um balanço defensivo também que funciona, enfim, a gente é muito bem treinado, né? Então, quando o treinador tem uma ideia de jogo, que a gente sabe que funciona, e os jogadores se aplicam, o resultado não pode ser outro. É fazer gols lá na frente e, consequentemente, lá atrás, tentar zerar o máximo possível. Pegorari, eu quero ainda nesse gancho do sistema defensivo. O Guarani também tem 21 gols sofridos, mesmo número do Novo Horizontino, né? Tanto o Guarani quanto o Novo Horizontino, segunda melhor zaga, só o Vila Nova na frente. Ainda sobre o sistema defensivo, hoje a linha defensiva do Guarani titular, com você, Diogo Matheus, Alan Santos, Lucão e Mike, é uma linha que vem jogando com bastante frequência, fazendo até um levantamento. Tanto o Lucão quanto o Mike, por exemplo, perderam só um jogo nessa Série B. O Alan Santos teve um período de lesão, mas é titular absoluto do time. O Diogo Matheus tem 26 jogos. Você tem 18, veio depois, o Tony era o titular, foi embora. Eu quero que você fale da importância do Humberto Louser para manter essa linha defensiva, para fazer o Guarani hoje ter a segunda melhor zaga, que pode contribuir para vocês conseguirem o acesso no final da temporada. Eu tenho 18 e também tive lesão, né? Tive uma lesão grau 2 na posterior.
Cara, acho que, repito, muita gente roda elenco, muda jogadores. Acredito que o Humberto tem a espinha dorsal dele, né, como todo treinador tem. E eu acho que essa parte defensiva é uma espinha dorsal muito boa para ele. Uma regularidade muito grande, que não... até me enquadro nisso, não só eu tenho, como toda a linha defensiva. Acho que a gente, de um certo momento do campeonato até aqui, a gente cresceu muito nessa parte. Mas, repito, o ataque, quando funciona, não é simplesmente o ataque que cata a bola e resolve. A gente tenta pegar, já falei isso outras vezes, a gente tenta ter uma boa saída lá de trás para chegar mastigado para eles lá na frente. E, consequentemente, esse sucesso defensivo vem da frente também. O que o Bruno José... Isso, todos marcam, né, mas é específico, né, do ataque. O que o Bruno José, o João Vitor, o Derek ajuda defensivamente é um absurdo, velho. Esses caras são extremamente intensos. Quando eles não estão na melhor fase deles, pode perceber que a gente tem lampejo, a gente sofre. Então, assim, não é que a gente é muito forte defensivamente por conta de nós lá atrás. A gente é uma equipe, né? Nós somos uma equipe. Então, o ataque funcionando na parte defensiva também é reflexo de não sofrer gols lá atrás. Pegorari, com a derrota no CRB, voltou à tona, né? Porque o Guarani não consegue repetir o mesmo futebol apresentado no Brinco em jogos fora. Você tem uma explicação por que disso? Não, até abrindo para vocês aqui, até chamei ontem o Humberto para conversar realmente sobre isso. O que, que acontece que a gente, até com a vitória da Chapecoense, a gente sofreu bastante lá, foi um jogo muito complicado, né? O próprio Avaí, que a gente saiu atrás e acabou virando o jogo, que na ocasião quem jogou foi o Douglas, né? E agora contra o CRB, a gente tentou se defender da maneira que pôde, acabamos tomando um gol ali e acabou complicando para a gente. Mas a mesma postura que a gente tem em casa, a gente tenta ter fora, a gente faz fora, né? Só que também tem um adversário que tem que ter mérito. É um time que está não sei quantos jogos aí numa campanha absurda de segundo turno. Eles também têm o mérito deles. A gente jogou abaixo? A gente jogou abaixo. Só que a imposição que eles tiveram, infelizmente, foi superior à nossa. O que a gente tem que fazer? Vai voltar atrás? Não vai. Apaga esse jogo. Repito, aprenda com os erros. Aprenda com os erros para não acontecer mais. Para a gente ter a mesma postura que a gente tem no Brinco, para a gente ter fora também. Que vai ser muito importante. Tem jogos aí fora que a gente vai precisar, pelo que a gente almeja, que é o título, a gente vai precisar ganhar uns pontinhos fora aí. Ô, Pegorari, sem entrar no mérito lá do jogador do Vitória, né, que falou que o jogador não sabe fazer conta, eu não vou fazer conta aqui agora. Eu vou dizer para você o seguinte: fui fazer um levantamento hoje. Na temporada passada, o Grêmio foi vice-campeão com 65 pontos. Nessa rodada, o Grêmio tinha 50 pontos. Né? Vou pegar um gancho na pergunta do Washington, do torcedor que está pessimista ali, que fala que o Guarani não vai subir e tudo mais. Falta pouco, faltam 9 jogos. 9 finais. 9 finais de campeonato, como vocês têm frisado muito bem. O Guarani está muito próximo do acesso. Qual é a receita de agora em diante para a gente encontrar um modo de segurança e levar esse time para a Série A no ano que vem? Como você disse agora, até com o objetivo do título da competição. Qual é o modo de segurança do Guarani para essa reta final? Bom, em primeiro lugar, uma coisa que o Humberto é extremamente forte dentro do vestiário é jogo a jogo. Agora a gente não pensa em mais nenhum adversário no seu Novo Horizontino. Repito, o CRB já passou. Mesmo se a gente tivesse ganho, a gente vai ter que ganhar Novo Horizontino, senão a gente sairia do G4. Entende? Que vai ser um confronto direto, vai ser o terceiro contra o quinto, quarto contra o sexto nessa rodada. Então, vão ter mais jogos assim. A gente vai pegar uma sequência de 4 confrontos direto, a parte de cima da tabela, como foi no primeiro turno, e foi onde a gente se reabilitou, né? Então, o segredo para mim é continuar fazendo o que a gente fez até agora, absolutamente mais nada. Trabalhar humildemente e com dedicação, que nem a gente fez o campeonato inteiro, pensar jogo a jogo, porque não adianta a gente, temos que fazer 65 pontos para subir. Não, a gente tem que fazer 53. Dos 53, a gente tem que fazer 56. 56, 59. Não vamos chegar no 65 de qualquer jeito. A gente tem que manter o pé no chão, manter a humildade, e quando a gente entrar dentro do campo, não deixar para depois, porque depois a gente se arrepende. Todo mundo pós-jogo do CRB ficou extremamente chateado, porque a gente sabe que podia mais. Né? O adversário tem que fazer um jogo extremamente competitivo e se superar para ganhar de 1 a 0 de um Guarani extremamente apático. Você entende o que, no meu ponto de vista, o que o nosso
o nosso time está representando a Série B, a gente tem que fazer um jogo praticamente nulo e para perder um jogo de 1-0. E para cair, teoricamente, o mundo nas nossas costas. Calma, não é assim. A gente não quer perder. A gente não entra no campo para perder nunca, até porque a nossa profissão a gente tem que matar um leão por dia. Você toma aí dois frangos seguidos aí, você não presta mais, velho. A gente é sabedor disso. Então, se batesse na madeira, tirasse azar, pica-pau não estava em extinção. Essa é uma boa também. Mas, retomando aí, então a gente não tem euforia quando ganha e não tem terra arrasada quando perde. Então, é manter essa pegada de jogo a jogo que a gente vai ter aí nosso objetivo alcançado. Figurário, você falou de 9 finais, a próxima final contra o Novo Horizontino, aquele jogo de 6 pontos, entre aspas, é que a gente pode falar assim, por conta da proximidade na tabela de classificação. Pegando um gancho do que você falou, de aprender com os erros, eu quero que você, por gentileza, faça uma análise do jogo contra o Novo Horizontino, o que vocês esperam dentro de campo, até porque você, como goleiro, o Novo Horizontino tem um quarto melhor ataque, são 38 gols até aqui, e quais erros que o Guarani cometeu contra o CRB que não pode cometer em casa com o Novo Horizontino? Acredito que Contra o CRB, o que a gente cometeu de erro foi apatia. A gente foi muito apático, muito abaixo do que a gente rende fisicamente, né? A gente perdeu praticamente todas as divididas, a gente sabia que era um time que marcava individual, né? E a gente precisaria desse ganho de duelo e a gente não teve, em praticamente nenhum setor do campo. Então, que a gente venha com um espírito diferente contra o Novo Horizontino. De contrapartida, o Novo Horizontino se encaixa praticamente no mesmo modelo. É um time extremamente competitivo, é um time com uma defesa muito sólida, né? É um time que nos impôs uma dificuldade gigantesca no primeiro turno. Foi 1-0 também o jogo lá, mas foi bastante exigido. E a gente simplesmente não chegou no gol dos caras lá. Então, acho que a gente tem que manter nosso foco, escutar o que o Humberto tem para falar, porque não só ele, como todo o staff do Guarani, deixa o jogo muito mastigado para a gente, não é à toa que, de repente, a gente... esse time falhou e o Guarani aproveitou. Não, a gente estuda. A gente estuda adversário. Então, a gente vai ver os atalhos principais aí para a gente poder fazer uma excelente partida e conseguir esses 3 pontos aí, que vai ser de uma suma importância. Pegorari, das 14 vitórias que o Guarani tem, 10 foram aqui no brinco, né? O Guarani é muito forte em casa. E serão 2 decisões, né? Contra o Novo Horizontino e Vila Nova na sequência. Então aproveita, né, a oportunidade para fazer uma convocação, né, para o torcedor bugrino vir comparecer e torcer para que o Guarani conquiste essas vitórias fundamentais. Ah, com certeza. Como já dito também, a gente sabe da força que a gente tem aqui dentro. E fica aí o meu convite já, compareça. Vire sócio torcedor, né? R$20 por mês, pô. Ajuda aí também o clube, seu time de coração, né? Seu clube de coração. E venha, cara, venha. Acredite na gente até o final. No próprio jogo contra a Ponte Preta, é uma coisa, cara, que a gente dentro do ônibus é uma coisa que chega a arrepiar, velho, de ver a torcida do Guarani. Então, faça mais uma vez essa força, porque quando você pensa em não dar um pique, que você está cansado, cara, você vê aquela torcida inflamando, acreditando, cantando o tempo inteiro. Então, é uma coisa que te dá um gás a mais. Então, acredite nisso, que vocês fazem a diferença. É o 12º jogador de fato. Então, vem aqui, compareça e nos ajude aí nessa vitória contra o Novo Horizontino. Pegorari, projetando o próximo jogo contra o Novo Horizontino, não existe um jogo de 15 pontos, como você bem falou. Se o objetivo é fazer 65 para garantir o acesso, não tem um jogo de 15 pontos, né? Quando acabar essa partida, o Guarani conquistando a vitória, obviamente, o que o Pegorari vai sentir internamente ali? Mais um dever cumprido, um passo a menos, um passo a mais dado, um degrau a menos para a gente subir, ou ainda falta muito para a gente chegar lá? Todo jogo que a gente ganha numa fase decisiva igual está, a gente não pode ser hipócrita, porque o nosso divisor de água para a situação que veio foi o jogo contra o nosso rival. Então, quando a gente ganhou aqui dentro, foi uma euforia, uma animação, uma confiança gigantesca. Tanto que alavancou aí em 5 jogos, 4 vitórias e um empate. Então, todo jogo que a gente ganha em casa, a gente resgata essa confiança, a gente resgata principalmente o bom futebol que a gente vem apresentando. Então, acredito que quando a gente ganhar, é que nem eu falo, ainda vou ter um casamento no sábado. Já falei para minha esposa, falei, não quero chegar puto no casamento, não. A gente vai ter que ganhar o jogo, desde que eu vou dar uma ligada nesses caras aqui. Então, cara, vai ser uma euforia pós-jogo muito boa, mas, repito, o nosso lema aqui dentro.
Quando a gente perde, não tem terra arrasada. E quando ganha, também não tem euforia. A euforia tem no dia, se aproveitar muito bem um dia após vitória. Mas no outro dia, o nosso foco vai ser o adversário aí subsequente. Está encerrada a entrevista do atleta Pegorari.